Olá, boa noite. Sejam bem-vindos à live do Maurício Ramos, que está sendo transmitido pelo canal do YouTube do Maurício Ramos, da TST TV e pelo Facebook da TST Educar. Gente, a live de hoje promete. Foi elaborado um repertório com maior carinho para vocês, para a família toda curtir, cantar e dançar em casa. E para iniciar a nossa live, vamos fazer uma oração que hoje vem em forma de canção, cantada pela Samantha Cacheada, que é filha do professor Maurício, tem 5 aninhos e pensa numa menina talentosa. É a Samantha, que vem também para homenagear o pai dela pelo Dia dos Pais, que vai ser amanhã. Vem para cá, Samantha, fazer essa oração linda para a gente. Oi, tudo bem? O inimigo pode até tentar, mas nunca vai te derrubar. Você pode até cair, mas não vai se levantar. Quem tem Maria como mãe, tem sempre amor de Jesus. Se sua fé prevalecer, Deus sempre vai te atender. Vou me entregar, vou confiar no amor de Jesus. Pode acreditar, Deus é maior. Deus é maior, aí eu faço a frente. E dançar junto a Jesus. O segredo é seus meninos. Maria passa a frente. Pisa na cabeça da serpente. E dançar junto a Jesus. O segredo é seus meninos. Pode até tentar, mas nunca vai te derrubar. Você pode até cair, mas eu vou fazer se levantar. Quem tem Maria como mãe, tem sempre amor de Jesus. Se sua fé prevalecer, pra sempre vai te atender. Vou me entregar, vou confiar no amor de Jesus. Pode acreditar, Deus é maior. Deus é maior. Maria passa à frente, pisa na cabeça da serpente e descer junto a Jesus. Seja minha luz, Maria passa à frente, pisa na cabeça da serpente, intercede junto a Jesus. No segredo, seja minha luz, Maria passa à frente e pisa na cabeça da serpente. Amém. Parabéns! Não falei, gente, que o talento aí tem de sobra, né? E agora, depois de uma oração dessa, em forma de canção, vamos chamar o comandante dessa live. Vem pra cá, Maurício! Oi. Vamos que vamos, gente! Boa noite, boa noite! Mais uma vez aqui. Obrigado, viu, doutora Adriana? Vamos que vamos, moçada! É moda, é moda! Viajando solitário, mergulhado na tristeza.
eu passei a ser o dono da rainha da beleza. Foi o dia mais feliz que o meu coração sentiu, mas meu mundo encantado de repente destruiu, ao ver a loira tremendo, gemendo, suando frio. Parei o carro depressa na travessia de um rio, enquanto eu fui buscar a água que tão triste ela pediu. Ouvi cantar os pneus e me dizendo adeus, com meu carro ela subiu. Segura lá, Ivan! Somente um bilhetinho na estrada eu encontrei. Quando acabei de ler, emocionado eu fiquei. No bilhete ela dizia: por você me apaixonei, só peço que me perdoe um golpe que eu lhe dei. Para alimentar a esperança, o seu carro eu levarei. Me procure, por favor, vai quando der seu valor, o carro eu lhe entregarei. Quem estiver me ouvindo, preste muita atenção. O meu carro não tem placas, mas vou dar a descrição. É branco e tem uma loira charmosa na direção. Dou o carro de presente a quem fizer a prisão. Por ela ter roubado o carro, já dei absolvição. Mas vou lhe dar um castigo, vai ter que viver comigo por roubar meu coração. Aô, Loura Martins, pisa em mim, trem. Aô, galera, vamos entrando aí. Machicando. Eu vim pra cidade, mas meu coração ficou na roça. Ô, apaixonado. Canta comigo aí, Erika. De que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Adeus, Paulistinha, do meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Beira madrugada, quando a passarada, fazendo alvorada, começa a cantar. Com satisfação, arrei o burrão, cortando estradão, sai a galopar. E vou escutando gado berrando, sabia cantando no jetivá. Quando o pau chegando, vamos. Por Nossa Senhora, meu sertão querido, vivo arrependido por ter te deixado. Essa nova vida aqui na cidade, de tanta saudade eu tenho chorado. Aqui tem alguém, diz que me quer bem, mas não me convém. Eu tenho pensado, eu vivo com pena, mas esta morena não sabe o sistema que eu fui criado. Tô aqui cantando, de longe escutando, e alguém está chorando com o rato ligado. Aô, Prisilene! Segura a tapira, velho! Vamos que vamos! E saudade imensa do campo e do mato, do manso regato que corta as campinas. Aos domingos eu ia passear de canoa nas lindas lagoas de água cristalina. E deu-se lembrança daquelas cestanças onde tinha danças e lindas meninas. Eu vivo hoje em dia sem ter alegria, o mundo judia, mas também ensina. Tô aqui cantando, de longe escutando, e alguém está chorando com rato ligado. Vai, mamãe! A Verônica Queiroz, Maringá, beijo! Pra minha mãezinha, já telegrafei e já me cansei de tanto sofrer. Nesta madrugada estarei de partida pra terra querida que me viu nascer. Já ouço sonhando o gado berrando, me ambubiando no
escurecer, a lua prateada, clareando as estradas, na relva molhada, desde anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali. Fui lá que nasci, lá quero ver. Oh, paixão! É isso aí, Maurício. Eu não falei, gente, que música boa é o que não vai faltar aqui hoje, né? O repertório só vem com música conhecida, é para todo mundo cantar em casa. É ou não é, Maurício? É isso aí, doutora Diana. Uma honra ter você aqui apresentando, fazendo obrigada. Sucesso aí no Jornal da TST. Show de muito bola, bem, viu? Obrigada. Vamos, então, fazer o agradecimento para os nossos patrocinadores. Quem são os patrocinadores dessa live? A TST TV, deputado Marcos Zerbini, vereador Fábio Riva, temos família Galvão e o Douglas da Voit, que tem o nome da empresa dele aqui, que é a Clean Homers. Uau! Dogrão. Ah lá! E temos aqui na tela, pessoal, vocês estão vendo o QR Code, para quem quiser fazer doações. As doações que forem, que tivermos hoje nessa live, vão para 4 casas de repouso de idosos, que é a Vovó Lica, Cantinho da Vila, Fratello e São Rafael. Então, quem puder e quiser fazer a doação, tudo que for arrecadado aqui hoje vai para essas instituições. E vamos lá, gente, que tem mais música boa aí. Vamos lá? Vamos sim. Tem muita gente entrando aí, gente. A doutora Adriana vai pegando muita gente. Muita gente acompanhando ao vivo. Piseirão, Chico? Ah lá. Piseirão do Xingu, pessoal de Maringá. Depois a gente vai fazer agradecimento, rapaz, aí para todos os canais que estão nos acompanhando. Eu quero vocês comigo até o finalzinho. Vamos até que vamos. Até o final. Vamos que vai lá, professor. Vamos que bora, senão nós não canto o repertório tudo. Beijo aí, gente. Vamos que vamos. Essa aqui vai para dona Cleusa Ramos. É apaixonada demais. Você me pede na carta que eu desapareça, que eu nunca mais te procuro, pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido, mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo perfume. Mas quis fazer com essa dor que me invade. Mato este amor, me mata o ciúme. Ô Noemi, chega junto, mana. Grande beijo pra vocês aí, valeu! O dia inteiro te odeio, te busco e te caço, mas os meus sonhos de noite te beijo e te abraço. Porque os sonhos são meus, ninguém roube nem tira. Melhor sonhar com a verdade que amar a mentira. Canta vocês, vai lá! Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo perfume. Mas quis fazer com essa dor que me invade. Mato este amor ou me mata o ciúme. Bora lá! Aô, gente bonita!
Maria Rosângela, obrigado, viu? A maquiagem aí. Essa não tem apaixonado. Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não levou. Um batom usado caído no canto da penteadeira, um vestido velho cheio de poeira, jogado no quarto com marca de amor. Vestido de seda no seu manequim também te deixou. Ali no cantinho não tem mais valor que não tem aquela que tanto te zoou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Oh! Oh, vamos lá no Mato Grosso, obrigado, Sinop! Eu já nem acendo a luz do meu quarto quando for deitar, porque no escuro eu não vejo os meus olhos no espelho chorando. Não vou na cozinha pra não ver dois copos vazios na mesa, tentando lembrar com tanta tristeza a última noite que nós nos amamos. Vestido de seda, o seu manequim também te deixou. Ali no cantinho não tem mais valor se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Jorge Norberto, segura aí, galera. Gente, é bacana vocês colocar o nome de onde vocês estão falando, né, doutor? Vamos que vamos. Para todas as mães aí em casa, principalmente para minha mãe Aparecida, que tá lá em Itapira, tá certo? Vai essa mora que ela gosta demais dessa mora. Boa! No dia que saí de casa, minha mãe me diz: filho, vem cá. Passou a mão nos meus cabelos, olhou nos meus olhos, começou a falar: por onde você for, eu sigo com meus pensamentos, sempre onde estiver. Em minhas orações eu vou pedir a Deus que ilumine os passos seus. Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair de lá, mas ela sabe que depois que cresce, filho vira passarinho e quer voar. Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair de lá, mas ela sabe que depois que cresce, o filho vira passarinho e quer voar. Eu bem queria continuar ali, mas o destino quis me contrariar. E o olhar de minha mãe na porta, eu deixei chorando a minha bênção. A minha mãe naquele dia me falou do mundo como ele é. Parece que ela conhecia cada pedra que eu iria pôr os pés. Sempre ao lado do meu pai, da pequena cidade
ela jamais saiu. Ela me disse assim: meu filho, vai com Deus, e este mundo inteiro é seu. Vamos cantar quem tá em casa assim? Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair de lá, mas ela sabe que depois que cresce o filho vira passarinho e quer voar. Eu bem queria continuar ali, mas o destino quis me contrariar, e o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a me abençoar. E o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a me abençoar. Beijo, mãe! Vamos que vamos! Eu caminhei sozinho pela rua, falei com umas estrelas e com a lua. Deitei no banco da praça, tentando te esquecer. Adormeci e sonhei com você. No sonho você veio provocante, me deu um beijo doce, me abraçou. E bem na hora H, no ponto alto do amor, já era dia, o guarda me acordou. Vamos que vamos! Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. No sonho você veio provocante, me deu um beijo doce, me abraçou. E bem na hora H, no ponto alto do amor, já era dia, o guarda me acordou. Vamos cantar em casa, gente, vai lá! Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, okay, pensando nela. Guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Vamos que vamos! Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Cantoria, tá bonito demais. E muita gente aqui, Maurício, nos acompanhando ao vivo. É? Olha aqui, canal do Maurício Ramos, canal tá lotado, da TST, hein? TV, muita gente. A nossa presidente Cleusa Ramos está nos acompanhando ao vivo. Olha, deputado aqui, Marcos Erbini, o Davi Luca, a Solange Hernandes com o maridão Nelito, a Rosa Oliveira, Marineuza, Gisélia, Noêmia Queiroz, Marcos Paiva, Valdecir Tragino, Nalva Bandeira, Lorizete. Rapaz, ali tem ali a metade é minha família. Ali. Sua família. Falando em família, Maurício, temos que mandar aqui um abraço especial para o filho da Viviele, o Lucas, aniversário dele. Olá, hoje. Da minha sobrinha, lá de Umuarama. É, Paraná. Eles estão nos acompanhando. Nossa, e pediu um abraço aqui, porque é aniversário dele. Parabéns, viu? Isso. Ó, e tem muita gente bacana. Marco Paiva, um grande fã, o pessoal da Bahia. É. Tá? Maringá. Nossa, show de bola. Muita gente acompanhando, porque essa live tá boa demais, né, gente?
E agora o Maurício vai contar para a gente, porque nós temos música boa, mas temos também os causos, né? Os causos engraçados da carreira do Maurício, nessa trajetória toda aí da música. Muita coisa engraçada aconteceu com ele. E agora ele vai contar para a gente... Uma passagem que você dormiu na rua. Como rapaz, é que é? Eu dormi na rua. Dormiu e por incrível que pareça, eu contei um caso da Boate Azul. Que da Boate Azul, foi na outra live, você contou mesmo. Eu teve que cantar um monte de vezes. Boate Azul, a dona Cleusa Ramos, que dá risada toda vez que canta. E que me ajudou muito. Agora, dormi na praça, foi engraçado, sabe por quê? Eu me inspirei em Leandro Leonardo, sabe? Aquele passou no Globo Report lá, que eles tinham uma história que vim para São Paulo e dormir na rua. E aí o empresário ligou para mim e falou assim, rapaz, você vem para São Paulo para gravar? E você chegar aqui. Aí eu cheguei na Barra Funda, não encontrei ninguém, ninguém, né? Ninguém, e o empresário não veio. Tinha uns caras que trabalhava do lado, falou, rapaz, mas que sacanagem, hein? Você na rua... E agora? E eu voltei lá na imagem e falei, tá dando certo minha carreira, porque eu já vou dormir a primeira noite. Ai, gente, olha, mas foi de verdade, então? De verdade. Dormiu mesmo na rua? Dormi. E todo mundo triste comigo, achando, nossa, você tá dormindo. E eu feliz, sabe por quê? A história do músico, antigamente, você saía da roça e você vinha para São Paulo para dormir na rua. Olha só, então, gente. Então, o que foi tortura para muita gente, para mim, foi você falou, acho que foi uma profecia, né, gente? Primeiro dia que eu dormi na rua, eu fiquei feliz demais. Eu falei, eu tô no caminho certo. Ah lá, a profecia está se cumprindo, é isso daí mesmo que tem que acontecer, né? É isso aí, doutor. Ai, que bacana. Então, vamos lá. Vereador Fábio Riva nos acompanhando ao vivo também. Um abração, vereador. Obrigado. Hoje ele estava na área, mas dona Cleusa não deu para mim ir lá tomar uma cerveja, comer um churrasco com ele. Mas um grande beijo, doutor Fábio Riva. Legal. Vamos, mais música aí, vamos, Maurício. Vamos embora. Essa música aqui, meu finado pai gostava demais. Fizemos a última viagem, foi lá pro sertão de Goiás. Fui eu e o Chico Mineiro, também foi o capataz. Viajamos muitos dias pra chegar em Ouro Fino, aonde passamos a noite numa festa do divino. A festa estava tão boa, mas antes não tivesse ido, o Chico foi baleado por um homem desconhecido. Larguei de mão pra boiada, mataram meu companheiro. Acabou-se o som da viola, acabou-se o Chico Mineiro. Depois daquela tragédia, fiquei mais aborrecido. Não sabia da nossa amizade, porque nós dois éramos unidos. Quando eu li seus documentos, me cortou meu coração. Vim saber que o Chico Mineiro era meu legítimo. Irmão, Chico Mineiro, boa demais, né? E essa moda aqui, bora, gente, vamos entrando, vamos chegando, que a life
Só tá começando. Essa aqui vai pros meus amigos lá de Curitiba, Escuíla, Medina, tá bom? Nestes versos tão sinceros, minha bela, meu amor, pra você quero contar o meu sofrer, a minha dor. Sou igual um sabiá, quando canta é só tristeza, desde os galhos onde ele está. Nesta viola canto e gemo de verdade. Cada toada representa uma saudade. Eu nasci naquela serra, num ranchinho beira-chão, todo cheio de buraco, onde a lua faz clarão. Quando chega a madrugada, lá no mato a passarada principia um barulhão. Nesta viola canto e gemo de verdade. Cada toada representa uma saudade. Chora, sanfona, velho. Vou parar com a minha viola, já não posso mais cantar, pois o Jeca quanto toca dá vontade de chorar. E o choro que vai caindo devagar vai se sumindo, como as águas vão pro mar. Nesta viola canto e gemo de verdade. Cada toada representa uma saudade. Nesta viola eu canto e gemo de verdade. Oh, paixão! Vamos que vamos de moda boa, nessa manda cacheada que fez aí. Obrigado, gente. Deixa aí, vem comigo, vem comigo. Um, dois. Essa aí que todo mundo lembra, hein? Quero ver quem não canta essa aqui, viu, doutor? Sucesso! Fala, Marcos Pai, um beijo pra você, meu companheiro. Em vez de você ficar pensando nele, em vez de você ficar chorando por ele, canta você! Pensa em mim, chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele. Pensa em mim,
chore por mim. Liga pra mim, não, não liga pra ele, pra ele. Não chore por ele. Se lembre que eu há muito tempo te amo, te amo, te amo. Quero fazer você feliz. Vamos pegar o primeiro avião com destino à felicidade, a felicidade. Pra mim é você. Canta vocês em casa. Pense em mim, chore por mim. Liga pra mim, não, não liga pra ele. Pense em mim, chore por mim. Liga pra mim, não, não liga pra ele. Pra ele, não chore por ele. Ana Valdecir, feliz dia dos pais pra você, meu companheiro. Fale pra minha noite. Grande beijo pra vocês aí. Se lembre que eu há muito tempo te amo, te amo, te amo. Quero fazer você feliz. Vamos pegar o primeiro avião, um destino à felicidade, a felicidade. Pra mim é você. Pense em mim, chore por mim. Liga pra mim, não, não liga pra ele. Pense em mim, chore por mim. Liga pra mim, não, não liga pra ele. Pra ele. Vá! Não chore por ele. Vá! Pense em mim, chore por mim. Liga pra mim, não, não liga pra ele. Pense em mim, chore por mim. Liga pra mim, não, não liga pra ele. Pra ele. Não chore por ele. Você tá tocando bem, rapaz. Você vai dar pra um bom violeiro, viu? Né, Chicão? Bom. Hã? Aqui é a família Reis. Hoje tocando ao vivo aqui. Tudo sobrinho aí, ó. Aqui tio e sobrinho, tá? Ensinei. Ensinei a tocar, viu? Chico da Mandioca, da Bezerra. Você? Will Conrado. O que é? Will Conrado. Will Conrado, ele é gago, esse cara aqui. Léo. Léo tem uns... Léo Mudinho. Tá certo. Ih, rapaz. Meu Deus, essa manta. Vai lá, Sá. Você já cantou. Essa manta, meus filhos, tá tudo aqui, as crias. Eu conheço. Então, vamos lá? Vamos de moda? Apaixonada, doutora Adriana? O negócio é punk, né? Maurício... Estão pedindo aqui incessantemente para mandar um abraço para os lobos. Eu não estou entendendo muito bem, mas tem alguma coisa a ver com essa família aqui. Ó. É os lobos? O lobo comanda? Então, estão falando aqui. Fala para mandar um abraço para os lobos. Está aqui na sua... Os lobos? Para os lobos. Então, como que é? Quem é os lobos? Ah, tá, mas ele colocou lobos. Ah, e eu falei, será que é alguma coisa... Você tá vendo, doutora Adriana? Então, ó, só pode parar e mandar. Elisson Santos, né? Faz tempo que ele tá mandando ali. Olha lá, muita gente. E olha, estão pedindo também para que ele cante. Will, é você? Então, olha, tem alguém aqui dessa família Reis aqui que tá querendo falar para mandar beijo, parte? Querendo aparecer aqui, hein, tá gente? Bom. Aí sim. Então vamos lá. Vamos de moda, vamos de moda. Vamos dançar. Arrasta a cadeira da sala aí, manda o pé. Vai lá, vou descer. Aí para vocês, lá em Maringá, Marcos Paiva, vamos que vamos. Disseram que ela foi vista com outro e o Fuscão preto pela cidade a rodar. Bem vestida igual a dama da noite, cheirando álcool e fumando sem parar. Meu Deus do céu, diga que isso é mentira. Se for verdade, me esclareça, por favor. Dali a pouco eu mesmo vi o Fuscão e os dois juntos se desmanchando de amor. Fuscão preto,
é feito de aço, fez o meu peito em pedaço, também aprendeu a matar. Fuscão preto, com seu ronco maldito, meu castelo tão bonito, você fez esmoronar. Manda o pó, Chicão, vai lá. Aô, vamos dançar, gente. Segura lá, Carlos Henrique. Aô. Meu Deus do céu, diga que isso é mentira. Se for verdade, me esclareça, por favor. Dali a pouco eu mesmo vi o Fuscão e os dois juntos se desmanchando de amor. Vai que vai! Fuscão preto, você é feito de aço, fez o meu peito em pedaço, também aprendeu a matar. Fuscão preto, com o seu ronco maldito, meu castelo tão bonito, você fez esmoronar. Vamos que vamos, segura, não. Manda pinga, que a casa tá pingando. Tem uns amigos meus que não bebem, não, gente. Mas nesta casa tem goteira, pinga em mim, pinga em mim, pinga em mim. Mas nesta casa tem goteira, pinga em mim, pinga em mim, pinga em mim. Lá no bairro onde eu moro tem alguém que eu adoro, ela é minha ilusão. Pra aumentar o meu castigo, meu amor brigou comigo, me deixou na solidão. Por incrível que pareça, ela fez a minha cabeça, tô morrendo de paixão. Pra curar o meu despeito, vou meter pinga no peito e sufocar meu coração. Mas nesta casa tem goteira, pinga em mim, pinga em mim, pinga em mim. Mas nesta casa tem goteira, pinga em mim, pinga em mim, pinga em mim. Segura, gaiteiro! Bora, Chicão! Vamos dançar, gente! Lá no bairro onde eu moro tem alguém que eu adoro, ela é minha ilusão. Pra aumentar o meu castigo, meu amor brigou comigo e me deixou na solidão. Por incrível que pareça, ela fez a minha cabeça, estou morrendo de paixão. Pra curar o meu despeito, vou meter pinga no peito e sufocar meu coração. Nesta casa tem goteira, pinga em mim, pinga em mim, pinga. Vai! Mas nesta casa tem goteira. Canta comigo aí! Pinga em mim, pinga em mim. Mas nesta casa tem goteira. Pinga em mim, pinga em mim, pinga em nós. Tá bom ou não tá essa live? Eu tô amando. Ó, tá show. E agora, Maurício, nós temos que mandar abraço aqui pra gente do Brasil inteiro que está acompanhando essa live, ó. Olha. Maringá, Umuarama, Porangaba,
do Paraguai, olha. Paraguai, temos a... Opa! O meu amigo Lu... Guará, Guará, lá do Paraguai. Lá. Você sabe que eu morei no Paraguai uns 2 anos, né? Morou? Morei. Eita. Guará era meu amigo de infância, a gente jogou bola, montamos em boi. E ele tá aí acompanhando aqui. Abraço, ó, viu, tudo. Guará. Vamos lá, é de Minas Gerais. Coluna, Minas Gerais, são os parentes do meu pai, meus primos, lá de Coluna, que a gente conheceu um pessoal muito bacana também lá de Coluna. Muito bem. Jussara, Pedrão de Souza, gente muito boa. Muito bom. Mato Grosso, Feira de Santana. Mato Grosso, Sinop, né? Só falaram Mato Grosso, mas Mato Grosso. Será que é Sinop? Daniela Galvão, que é da família Galvão. Paraguaçu está... Paulista, né? Ah, muito bom. Ai, Maurício, mas olha... Valdeci Tragino, manda um abraço para o Paulo César. Para o Paulo César, olha lá. A Loure pediu uma música que daqui a pouco você vai ter que cantar. Sim, sim. Porque a Loure, ela é nossa, ela assiste todas as lives, não perde. E ela pediu uma música que eu já anotei aqui. Que no final, gente, olha, ele nem falou que era para eu falar, mas eu vou falar. No final, quem quiser pode pedir música. Vai ter vai ter um improviso, vai ter um improviso. Ai, pelo menos uma palhinha. O Carlos Henrique, mas os caras começam a falar, doutor, olha lá para você. Corinthians perdeu mesmo? Ai, gente, não fala, né? Eu sou palmeirense. Você acha que eu vou falar isso aí? Eu sou doido? Não, não fala não, né? A gente senhora tá aqui. É o quê? Palmeirense? Eu sou palmeirense. Tô feliz, então, o coração tá, ó. É? Palmeirense. Muito bom. Pela primeira vez o Corinthians foi campeão, sabe por quê? Eu torci pra ele. Não, torci de verdade. Torceu. Porque toda vez eu torço contra, ele ganha. Ah, então você vê. Ai, olha, gente, que sacanagem, né? Tá bom. Então, vamos lá. Vamos embora, tem mais vamos música? Embora. Claro que tem. Então, a gente vamos vai lá. O repertório aqui tá cheio. Vamos tomar a cajibrina. Essa música não pode cantar em Novo Horizonte. Vai pra cima, vai pra Bete, o Toyota lá de prefeito de Novo Horizonte. As andorinhas voltaram e eu também voltei. Vou estar no velho ninho que um dia te deixei. Canta aí! Nós somos andorinhas que vão e que vêm à procura de amor. Às vezes volta cansada, ferida, machucada, mas volta pra casa batendo as suas asas com grande dor. Igual a andorinha eu papo e sonhando, mas foi tudo em vão. Vai sem felicidade, porque na verdade uma andorinha voando sozinha não faz verão. Ô, Marcão, bora lá. Abraço, meu amigo Marcos Zerbini. A sintonia, doutor Fábio Riva, vamos que vamos. As andorinhas voltaram e eu também voltei. Tá no velho ninho e um dia te deixei. Nós somos andorinhas que voam e que vêm à procura de amor. Sem felicidade, porque na verdade uma andorinha voando sozinha não faz verão. As andorinhas voltaram e eu também voltei. Voltar no velho ninho que um dia te deixei. Nós somos andorinhas que vão e que vêm à procura de amor. Sem felicidade, porque na verdade uma andorinha voando sozinha não faz verão. Mandar um abraço pra Carol, beijo Carol, Gilberto Santos. E vamos lá nessa longa estrada da vida. Como que é? Piseirão?
Olha lá, doutor, você tá vendo? Piseirão, aquele lá, Piseirão do Xingu do Pará, o Piseirão do Forró, isso aí? Um beijo para você do Pará. Não, eu sou do Pará, eu sou do Paraná. Então vamos lá, caminhando na longa estrada da vida. Vamos que vamos. Essa aqui, dona Cleusa Ramos, gosta demais, hein? É a associação que só anda para frente, a longa estrada da vida. TST TV. Nesta longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar, na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Mas o tempo secou minha estrada e o cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram e o final desta vida chegou. Este é o exemplo da vida para quem não quer compreender. Nós devemos ser os que somos, ter aquilo que bem merecer. Nós devemos ser o que somos, ter aquilo que bem merecer. Mas o tempo minhas vistas se escureceram e o final desta vida chegou. Opa! Tem alguma coisa aí, doutora Adriana? Olha, tem. Deixa eu tomar uma aguinha aqui. Muita gente acompanhando ao vivo. O que apareceu aqui, Maurício, foi uma dúvida em relação ao QR Code. As pessoas não sabem muito bem como fazer a doação por esse QR Code. Como tem que fazer, pessoal? Tem que apontar a câmera do celular para esse código aí que está aparecendo, esse QR Code, e daí já aparece como você faz para doar. O problema é que tem alguns celulares que não tem, não dá para fazer, né, Rodrigo? Que não tem o sistema, né, para fazer. Ah, tá. Tem que baixar o aplicativo de QR Code, porque não são todos os celulares que já vêm com isso baixado, né? Mas é essa dúvida que apareceu ali, tá? Isso aí, acho que quando tira aí, destaca um boleto, né? Isso. É isso mesmo. Olha ali, ó. Aparece as informações para a doação. Você quer mostrar? Dá para mostrar? Espera aí, vamos ver se vai aparecer, porque foi essa dúvida que apareceu até a moça aqui da nossa produção, que falou que que mostraram. Vamos ver aqui, Maurício. Isso. Acho que não vai dar para ver. Olha. Que aparece gerar boleto e o valor que você quer doar. Tem que colocar bem no pé da câmera aí. Isso. Dá para ver? Bom, gente, eu acho que é por aí. Eu também sou leigo no assunto disso. Quem pode estar falando isso para nós é a Renata Zamberlan. Ela pode estar passando a informação aí, tá certo? Como que você faz a doação pelo QR Code? Nos comentários, né? Ah, tá. Gente, não é uma coisa assim. Isso. Tudo certinho? Tá tudo certo. Vamos mandar um abraço pro Levi. Vamos mandar um abraço pro povo. Vamos mandar um abraço para mais quem aqui, O pessoal de Perus, Levi, né? Levi, Dagomar Pereira,
A Solange de novo. Ei, Solange. Aldeir Vieira, Suzy Bacaro, Suzana Moura, Gisélia Teixeira, Maria Aparecida. Ai, gente, que bonito. É legal, né? Se vocês colocar o lugar, né, doutora? O lugar, é. Ou a cidade, o pra estado. Pra gente saber, porque tem gente do Brasil inteiro aqui acompanhando. Muita gente, graças a Deus. Muita gente, tá muito bonito, viu? Vamos lá, temos mais música. Vamos que vamos. Vamos lá. Ah, Suzy, seu Chico. A Suzy é de Indaiatuba, é isso aí? Vamos lá, vamos de Pei Prisioneiro. É legal que vocês colocam o nome aí pra gente lembrar, tá bom? Da onde vocês estão mandando. Quando há muitos anos fui aprisionado nessa cela fria do segundo andar, lá da penitenciária, lá da rua eu via. Quando o jardineiro plantava o ipê ao romper do dia, ele foi crescendo e ganhando vida enquanto eu sofria. Canta aí! Meu ipê florido junto à minha cela hoje tem altura de minha janela. Só uma diferença aqui dentro as noites não tem mais aurora. Quantas claridades tem você lá fora? Opa! São Miguel Paulista, um beijo pra você. Vejo em seu tronco cipó parasitas te abraçando forte. Enquanto te abraça, suga sua seiva, te levando à morte. Assim foi comigo, ela me abraçava, depois me traía. Por isso a matei e agora só tenho sua companhia. Meu ipê florido junto à minha cela, aqui dentro as noites não tem mais aurora. Quantas claridades tem você lá fora? Que bonito, é isso aí. Chique? Chique no último, hein? Show de bola. É striped? É. Ah, que o nome script. Engraçado. Ô Maurício. Oi. E agora nós estamos no momento aqui de você contar um outro caso engraçado aí, trajetória aí da sua vida, da sua carreira como cantor. Conta aqui pra mim o caso lá do chapéu. Muita gente bacana, muito amigo de infância, né? Estão aparecendo aí. Incrível, doutora. Tem muito, muitos amigos meus que moram no interior de São Paulo. Que é onde a associação, né, a TST, já faz um trabalho com o deputado Marcos Zerbini. Movimento de moradia no interior. O Levi é de Araraquara. Olha, a Suzy é de São Miguel, mas a família todinha é de Indaiatuba. Pessoal, bastante gente do interior. Tá? Esse caso aqui, doutora Diana, a gente que veio da roça, quando nós chegou aqui, conta aí. São Paulo, a gente usava aquele chapéuzão, né? Sim. Todo mundo queria ter um chapéu. Chapéu. E aí teve um empresário, o Del, um cara muito bacana, ele também é cantor, cantou com vários artistas aí, o Del Monte. Aí ele falou para mim: Maurício, você... hoje você não vai fazer show com chapéu. Chega aqui, né? O chapéu, você é um menino novo,
usa chapéu. Sem chapéu hoje. Isso. Aí nós vamos fazer um show em Angra dos Reis. Opa. Lá, não Angra dos Reis, não. Lá no Guarujá, pertinho da praia lá do Pernambuco. Tá. E aí, o que, que aconteceu? Quando chegou lá, eu fui tomar banho. E a gente lá na roça, a gente tomava banho, era com sabão. Não, tinha, né? Sabonete era o máximo. Sabonete, não. E eu cheguei lá, o banheiro muito bonito, banheiro da, nossa, da casa da esposa dela, uma mulher bonita, aquele monte de Você vidro. Você nem queria tomar banho, só queria olhar pro banheiro. Eu olhei aquilo, falei, eu vou usar esse trem tudo. Vou passar isso tudo no cabelo, vou tomar banho, que eu vou ficar bonito. É. E eu fui logo em cima do infeliz daquele óleo, quando as mulheres tiram, depila. Não tem óleo, tá? E soquei ele na cabeça. Gente! Quem disse que eu tirava aquele óleo da cabeça? E aí ficou uma prasta na cabeça, assim. E aí eu tive que pôr um chapéu. Quando eu cheguei no show com o chapéu na cabeça, e o cabelo virou uma bucha, sabe? Meu cabelo é ruim, isso aqui, foi botox, foi um monte de produção. Sei. E aí ele chegou e falou, pô, não falei pra você tirar o chapéu da cabeça, porque você, quando ele tirou, tava cheio de espuma na cabeça. Ai, gente. Porque eu não tinha conhecimento, né, daquele monte de coisa. Não tinha. E daí ficou aquela palhaçada. Ficou aquela coisa mais horrível. Ai, nossa, Maurício. Ih, que tem história pra contar, hein? Tem. Deus, a gente tem história. E na rua a gente aprende muita coisa, né? Na simplicidade do interior a gente vem... Né, ficar perto de pessoas chiques, nem vocês. Ai, assim. Ai, nossa, imagina. Tá? Então, vamos de moda? Vamos lá. Você quer mandar um abraço para alguém aí? A Lili Antunes, que é a esposa do Rodrigo aqui da nossa produção. Olha. Ela está amando, acompanhando, amando a Line, a live. E mandou um beijão aqui, parabéns para a gente. Beijão para você também, Lili. Fábio Caetano, gente, é muita gente, mas deixa o seu likezinho, não esquece, dá o seu likezinho aí, tá? E quem não se inscreveu no meu canal ainda, se inscreva, tá? Curta aí o nosso trabalho, até ST TV e o canal do Maurício Ramos. Vamos que vamos? Vamos lá. Lá vai uma xalanda, bem longe se vai, riscando o remanso do rio Paraguai. Ó xalanda, sem querer, tu aumentas minha dor. O ingrato é ferida. Ó xalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão sinceras, vai levando meu amor. Quem sabe canta aí comigo lá. E assim ela se foi, nem de mim se despediu. Ó xalana, vai sumindo lá na curva do rio. E se ela vai magoada, eu bem sei que tem razão. Fui ingrato, eu feri o seu pobre coração. Aô! Agora vai! Lá, Vilma! Mato Grossense, apaixonada, irmã! Lá vai uma chaluna, bem longe se vai, riscando o remanso do rio Paraguai. Ó xalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas, vão levando meu amor. Ó xalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas, vai levando meu amor. E assim ela se foi, nem de mim se despediu. A xalana vai sumindo lá na curva do rio. E se ela vai magoada, eu bem sei que tem razão. Fui ingrato, eu feri o seu pobre coração. O ingrato, eu feri o seu pobre coração. Aê, xalana!
Vamos lá. Essa aqui eu acho que todo mundo sabe, né? Muito prazer em ver. Você está bonita. Muito elegante, mas jovem, cheia de vida. Eu ainda falo de flores e declamo seu nome. Mesmo os meus dedos me traem, esqueci o telefone. Quem sabe canta aí, vai. É minha cara, mudei minha cara, mas por dentro eu não mudo. O sentimento não para, a doença não sai. Seu amor ainda é tudo, tudo. Daquele momento até hoje esperei você. Daquele maldito momento até hoje só você. Eu sei que o culpado de não ter você sou eu. É meu. Ô, moda que machuca, meu filho. Aí é pra doer. Eu ainda falo de flores, reclamo seu nome. Mesmo os meus dedos me traem, esqueci o telefone. É minha cara, mudei minha cara, mas por dentro eu não mudo. Doença não sara. Canta vocês em casa. Seu amor ainda é tudo, tudo. Daquele momento até hoje esperei você. Daquele maldito momento até hoje só você. Eu sei que o culpado de não ter você sou eu. E esse medo terrível de amar outra vez é meu. Nossa! Depois dessa, vou tomar uma água, doutor Leandro. Pelo amor de Deus. Olha, Maurício, você cantando essa música aqui, mas apareceu tanta palminha aqui no chat. Pessoal, olha lá, Clube dos Apaixonados, que linda. Isso aí, Maurício, coração, palminha, olha, arrasou. Manda um abraço pro pessoal de Perus, viu? Da 31. É, o Perus está aqui em peso, aqui acompanhando a nossa live. Tem uma pessoa também de Embu das Artes, que agora eu não estou vendo ela aqui, mas Embu das Artes também. Olha lá. Ninja manda um abraço. Marco Paiva manda um abraço pro deputado Marcos Zerbini. Marcos Zerbini está acompanhando ao vivo aqui a nossa live. Abraço recebido, então. Olha. Maurício, a gente tem muita gente, né, doutora? Muita gente acompanhando, já estão pedindo música. Maurício, eu já vou te falar que hoje você vai ter que cantar Boate Azul, porque o povo tá pedindo. Demais! Você pensou que não ia cantar Boate Azul hoje, né? Não, vamos cantar porque, agora. Porque já teve, na outra live, ele cantou a história da Boate Azul, que teve uma noite que você cantou contra? 125 vezes? 125 vezes, de Bar do Revolve. Nossa Senhora, gente. Tem jeito, né? Mandar um abraço também, Joaquim Manuel, que os meninos aqui são músicos deles também, que vai estar aí no Ratinho semana que vem. São do Boate Azul. Mas você acha que nós canta agora ou depois? Agora, né? Você vamos que canta. A primeira parte. Vai lá. Manda lá pros cachaceiros, meus amigos.
Vamos lá? Não tem como, né, gente? Live sem boate azul, não tem como. Dona Cleusa Ramos, minha parceira de cantoria. Loucura e remédio na vida noturna, com a flor da noite em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor e a gente cura. Vim curar a dor deste mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, e os integrantes da vida noturna se foram dormir, e a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. De que jeito, se nem sei o rumo, para onde vou? Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual é o nome daquela mulher, a flor da noite da boate azul. Vamos mandar, faz um lasão grandão. Pá, que menino da porteira, tá? Vai lá pra Marinha. Vamos fazer um improviso, né? Vai lá, vou descer. Fala, Ninja, um abraço pra você. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino que corria pra porteira, depois vinha me pedindo. Toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Quando a boiada passava, que a poeira ia baixando, eu jogava uma moeda e ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vai lhe acompanhando, pra aquele sertão afora, meu berrante ia tocando. No caminho dessa vina, muita espinha eu encontrei, mas nunca vi cabo mais fundo do que esse que eu passei. Na minha viagem de volta, qualquer coisa eu cismei, vendo a porteira fechada, eu menino eu não avistei. Apiei do meu cavalo, o ranchinho beira chão, vi uma mulher chorando, quis saber qual a razão. Boiadeiro, veio tarde, veja a cruz do estradão. Quem matou o meu filhinho foi um boi sem coração. Alô, Jesuí, um abraço pra família Aguiar. No caminho dessa vina, muita espinha eu encontrei, mas num vingado mais fundo do que este que eu passei. Na minha viagem de volta, qualquer coisa eu cismei, vendo a porteira fechada e o menino eu avistei. Apiei do meu cavalo, no ranchinho beira chão, veio uma mulher chorando, e saber qual a razão. Boiadeiro, veio tarde, veja a cruz do estradão. Quem matou o meu filhinho foi um boi sem coração. Uou! Agora,
Doutora Adriana, manda um abraço também para a família Galvão, né? Família Galvão. Família Galvão, lá de Paraguaçu Paulista. Isso. Avó, Alcídia, Guilherme, Dani, Ivone. Quem mais temos, família Galvão? Dani. Dani, já falamos. Bárbara, esposa de Guilherme. Olha, muito bom. Muita gente aqui nos acompanhando. Show de bola. Isso, mandar Sebastião, Sebastiana Aguiar, Jesuí. Pessoal, meus primos lá de Indaiatuba. Obrigado, viu, Jairo? Muito bom. Então, vamos lá, vamos fazer. Temos mais músicas aí? Agora, essa aqui eu fiquei devendo, a música do meu novo CD. Saudade Dói, que o pessoal já conhece. É, essa próxima tem mesmo. Tem duas músicas e vou mandar hoje, Não Foi Ilusão, pro meu amigo Marcos Paiva, viu? Ótimo. Saudade dói, dói. Saudade dói, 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 dói demais. Saudade dói, dói, como dói, dói, dói demais. Amor da boa, apaixonado. Passa o tempo, eu não aguento, jogada ao vento na solidão. Passa o sol, vem a chuva, sem claridade na escuridão. Passa o mês, passa o ano, a primavera chega o verão. Só não passa a saudade no meu coração. Saudade dói, dói, como dói, dói, dói demais. Saudade dói, dói, como dói, dói, dói demais. Quem nunca sentiu saudade e nunca amou ninguém? Quando o amor é de verdade, no coração saudade tem. Saudade é cama de espinhos e um dia você vai deitar. Saudade é pedra no caminho de quem nunca soube amar. Saudade dói, dói, como dói, dói, dói demais. Saudade dói, dói, como dói, dói, dói demais. Ô, meu amigo Jairo, tá com o figo doendo, meu pé. Quem nunca sentiu saudade e nunca amou ninguém? Quando o amor é de verdade, no coração saudade tem. Saudade é cama de espinhos e um dia você vai deitar. Saudade é pedra no caminho de quem nunca soube amar. Saudade dói, dói, como dói, dói, dói demais. Saudade dói, dói, como dói, dói, dói demais. Saudade dói, dói, como dói, dói, dói demais. Monete, um grande beijo pra você, loira. Minhas alunas, obrigado, viu? Minhas companheiras, minhas amigas. Luciene Araújo. Epa, então, hoje vai sair, Não Foi Ilusão, né? Né, Viviane? Vai sair. Vai lá pro Marcos Paiva. O Marcos Paiva é apaixonado. Pensa no homem que é apaixonado por essa música. Vamos lá, Marcos. Sim. Não foi ilusão. Vou mandar pro Marcão os Paiva. Marcos Paiva. Quem sabe um dia a gente se encontra por aí pra discutir de tudo que aconteceu. Eu juro que ainda não te esqueci. Aposto que você ainda não me esqueceu. Um grande amor não se acaba assim, da noite pro dia.
dia sem explicação. O desejo e o gosto do beijo, e o sentimento que ainda existe no coração. Se acabou o amor, não finja, não minta, me conte a verdade. Seja sincera, não seja covarde. Fala pra mim e foi ilusão. Mas se não acabou, fala pra mim que não foi tudo em vão. Existe amor e uma louca paixão. Se for sincera, te dou meu perdão. Se acaba assim, a noite pro dia sem explicação. O desejo e o gosto do beijo, e o sentimento que ainda existe no coração. Se acabou o amor, não finja, não minta, me conta a verdade. Seja sincera, não seja covarde. Fala pra mim que foi ilusão. Mas se não acabou, fala pra mim que não foi tudo em vão. Que existe amor e uma louca paixão. Se for sincera, te dou meu perdão. Vai lá. Se acabou o amor, não finja, não finta, me conte a verdade. Seja sincera, não seja covarde. Fala pra mim que foi ilusão. Mas se não acabou, fala pra mim que não foi tudo em vão. Que existe amor e uma louca paixão. Se for sincera, te dou meu perdão. Ô, paixão. Gente, eu não falei que era para dançar, né? Todo mundo sabe cantar as músicas para dançar. Olha, eu estava aqui na lateral, ó, dançando, porque é música para dançar mesmo, né? E um beijão para o pessoal do Canaã, Maurício. Oi? As meninas do Canaã lá estão em peso aqui, falando, manda beijo para o Canaã, manda beijo para o Canaã. Isso, a Ivonete, essas meninas são incansáveis, ah, né? Ivonete, a Adriana. Sempre acompanhando você, a Loisete, né, Maurício? Acompanhando a associação, é, né? A TST TV, que está um sucesso, né? Está um sucesso, a programação está show de todo bola, gente. Todo mundo mandando muito Quem bem. Quem não conhece ainda a nossa programação, entre aí no nosso canal, para conhecer, porque a programação está show. Viu? Pode passar, temos... doutora Adriana, você tem de cabeça assim? Alguns programas, olha, nós temos, então, o Jornal da TST, que vai ao ar segunda-feira às 8 da noite, o programa Benefício dos Pets na Vida das Pessoas, que é comandado pela doutora Amanda, vai ao ar na quarta-feira às 8 da noite. Temos um programa que está arrasando na audiência, que é Tire Dúvidas com a nossa presidente Cleusa Ramos. Entra na quinta-feira, às 4h15 da tarde, para tirar dúvida dos associados. Todo mundo que tem alguma dúvida sobre alguma situação da associação, entra, faz a pergunta, que ela responde. Nessa quinta-feira, nós tivemos mais de 1000 pessoas que acessaram ao vivo esse programa, gente. Muita gente com dúvida, muita gente querendo ingressar na associação. É isso aí, Maurício. Show de bola, né, doutor? Show de bola. E agora nós vamos aqui já para a reta final dessa live maravilhosa, que é a hora dos improvisos, que você vai cantar que eu fiquei... algumas músicas que o povo pediu. Já na outra live que você não cantou, agora vai ter hoje, que cantar. Hoje a gente já fez algumas coisas também. Já fez alguns. É que os músicos, a gente ensaia um repertório. Mágoa de boiadeiro já foi. Então vamos lá? Vamos de amargurado? Vamos cantar as primeiras partes, senão vamos estender muito, né, doutora? Vai, é isso aí. Vai lá. Vamos lá! Carlane de Linhares. Do que é feito daqueles beijos que eu te dei? Daquele amor
amor cheio de ilusão, e foi a razão do nosso querer. Pra onde foram tantas promessas que me fizesse, não se importando que o nosso amor viesse a morrer. Talvez com outro estejas vivendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós, pois tu sonhavas com as riquezas que eu nunca tive, e se ao meu lado muito sofresses, e meu desejo é que vivas melhor. Canta comigo aí, vai lá! Vá com Deus, estejas feliz com o seu amado. Eis aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga teus passos, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda te posso ajudar. E essa aqui vai pro pessoal de Ariranha, né? Juninho. Duas camisas, ele pediu muito. Nossa, na outra senhora. Live, hein? Tem faz uma valsão aí. Amigo, eu continuo apaixonado, animado. Você agora vai decidir qual de nós dois será o homem que você quer para viver. Ah, se não posso continuar, você me encontra durante o dia, e quando é noite tem que voltar. Quem sabe canta, vai lá. Se eu tiver duas camisas e alguém chegar com frio, uma eu darei. Sou egoísta, eu não quero sentir os sócios, jamais querida, vou sentir. Amigo, continua apaixonado aí. Esse é daquele homem que leva chifre e ainda empresta roupa pros outros. Você agora vai decidir qual de nós dois será o homem que você quer para viver. Assim não posso continuar. Você me encontra durante o dia, e quando é noite tem que voltar. Se eu tiver duas camisas e alguém chegar com frio, uma eu darei. Mas meu amor, sou egoísta, eu não quero sentir os sócios, jamais querida.
como sem te crer. Doutora Adriana, agora essa música aqui não tem como não cantar. Essa música aqui é do nosso amigo deputado Marcos Zerbini. Pensa no homem que gosta, Zamora. Ah, é? Mágoa de Boiadeira. Ah, é. Ela demora um pouquinho, mas nós vamos cantar. Não, não precisa fazer solo, não. A gente vai direto. Vamos lá? Então vai lá. Bah! Antigamente nem sonhos existia, tantas pontes sobre os rios, nem asfalto nas estradas. A gente usava quatro, cinco sinueiros pra trazer os pantaneiros no rodeio da boiada. Mas hoje em dia tudo é muito diferente. O progresso, nossa gente, nem sequer faz uma ideia. E entre outros, fui peão de boiadeiro, por esse chão brasileiro, os heróis da epopeia. Tenho saudade de rever nas currutelas as mocinhas na janela acenando uma flor. Por tudo isso eu lamento e confesso que a marcha do progresso é a minha grande dor. Cada jamanta que eu vejo carregada transportando uma boiada me aperta o coração. E quando olho minha tralha pendurada, de tristeza dou risada pra não chorar de paixão. Opa! E agora a gente vai deixando, né? Né, doutora Adriana? Sim. Mas agora nós temos que cantar a saideira, né, Maurício? Temos, sim. Tem que cantar a saideira, gente. A live tá linda. Só música bonita, mas nós já estamos no nosso limite já. Que pena. Que pena. Vamos cantar a saideira? E deu certinho, que pediu a saideira e a música do Milionário Zé Rico. Gente, vamos lá? Da minha parte, doutora Adriana, muito obrigado, viu? Muito obrigado. Eu que agradeço, foi um prazer estar aqui. Eu amei, gente. Gostei demais. Tá show de bola, eu amei estar aqui. Tá certo? E independente de qualquer coisa, quem quiser fazer doação pelo QR Code, né? Sim. Depois, é só colocar o celular lá. O celular, apontar o celular ali pro QR Code e já vai te direcionar para um boleto ou para uma transferência bancária. E toda a doação que for arrecadada, todo o valor que for arrecadado hoje, vai para 4 casas de repouso aqui de Pirituba, tá? Que nós já falamos o nome no começo. Então, quem puder, faça essa doação para a gente aí, tá bom? Beleza, gente! Vamos lá de saideira! Gente, o amor é a coisa mais bonita que Deus deixou. Amor ao próximo, amor a Deus. Alguém me falou e você me enganou. Eu não posso acreditar. Eu preciso saber e foi mesmo você que mandou me avisar. Preciso partir. Sei e não vou resistir desta solidão do amor para o meu coração. Feliz dia dos pais pra vocês, gente, vai lá. Eu preciso partir. Sei e não vou resistir nesta solidão do amor para o meu coração. Gente, obrigado pela companhia de vocês. Feliz dia dos pais aí, a todos os pais.
Tá eu com meus filhos aqui, graças a Deus, eu com muita saúde. Obrigado a TST TV, obrigado dona Cleusa, obrigado Marcos Erpini, obrigado associação pelo esse carinho, vereador Fábio Rivera. Deus abençoe vocês. Alguém me falou. Beijo, Gê! Valeu, gente. Obrigado, Renata. Obrigado pelo carinho. Alô, gente. Até a próxima, se Deus quiser. Fiquem com Deus.